Opa, pessoal, quem fala aqui é JD Metallica e tô trazendo um jogo aqui para vocês, um dos clássicos, na minha opinião, do Mega Drive, que é o Kung Fu Kid. É só demonstração, tá? Não comecei o game ainda. Tá com um pouco de lag, não sei por quê. Bom, geralmente eu evito de ficar lutando com eles, apesar de dar os pontos, né? E essa é a questão do jogo, né? Matar, né? Mas eu prefiro poupar a vida pra poder matar um chefão, porque essa damazinha aqui de verde, ela é uma desgraçada, tá ligado? Cacetada. Tá, porra. Aí. Se você quiser jogar esse jogo, ele tem pra download livre no Columns, firmeza? Se você quiser matar o chefão, a dica que eu te dou é fique pulando por cima dele e apertando C, ó. Que o chefão fica meio bobado. Esse primeiro chefão aqui é bem simples. Mas conforme você vai evoluindo no jogo, vai ficando um pouco mais difícil de matar os chefões. Bora lá, segunda fase. What the fuck, ah. Nossa, que filho da puta. Nossa, que azar, mano. Ah, filho da puta. Puta pra caralho essas musiquinhas, mano, super de jogos antigos, sabe? Muito foda. Pronto, que preso que essa porra. Nossa, eu morri, mano. Filha da puta. Tá, porra, headshot. Cê é louco, cachoeira. Aê.
aqui, mano. What the hell? Toma salvadinha. Próximo boss aqui já, gente. Só. Caralho, mano. Toma salvadinha. Ai, viado. Ai, ai. Você é louco, mano. Ai, vadia. Sua puta. Tome. Filha da puta, mano. Olha a nossa vida, mano. Nossa, mano. É guerra, é guerra, é guerra, mano. Tá porra. Toma, sua puta. Bom, mas é isso aí, pessoal. Acho que já deu pra ter pelo menos uma noção do game aí, né? Eu vou continuar o detonado aí. Se você curtiu, deixa um joinha aí. E falou!